Olá, Santa Bárbara do Oeste! Olá, região! Sejam todos bem-vindos! Olá, meu Brasil! A partir de agora, tem o Nilson Araújo levando informações para você ao vivo aqui pelo Jornal da TV SB Notícias. E você vai participar nesta quinta-feira, hoje, dia 20 de fevereiro de 2020. Olha só, é pelo WhatsApp. Vamos colocar aqui na tela, Josué Silva, é o 997824426, tá? Você pode enviar áudios, pode enviar vídeos, pode enviar imagens. Fique à vontade para você ser o nosso repórter, interagir aqui junto conosco e participar aqui do Jornal da TV SB Notícias. Muito bom, muito bom. Vamos que vamos, hein? Você vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho para que a gente possa estar sempre avisando você dos novos vídeos postados aqui no nosso canal. Vamos lá? Vamos que vamos! Convido você agora para dar, né, uma volta comigo. Isso, vamos, vem dar uma volta. Vamos passear um pouquinho, pessoal? Vamos fazer um tour pela cidade de Santa Bárbara do Oeste. Olha, ainda tem muitas reclamações referente à coleta de lixo em Santa Bárbara do Oeste. A nossa equipe percorreu vários bairros aqui da cidade e flagrou a calamidade que está ocorrendo, que os moradores estão enfrentando, passando. Vamos pôr imagens aqui para vocês. Cadê a coleta do lixo em Santa Bárbara? Essa é em frente à escola, à creche EMEI Maria Araújo, no bairro Cidade Nova, na rua Salvador. Veja só a situação do lixo em frente a esta creche, gente. Ontem recolheram lá os containers e deixaram esse lixo. Jardim Pérola, veja aí, ó. O caminhão do lixo ainda não passou por lá. Ali no Jardim Paulista, na rua Maestro Martin Fischer, ainda também não passou por lá o caminhão, olha aí. É a cidade no lixo, meu Deus do céu, tô preocupado com essa situação aqui em Santa Bárbara do Oeste, essa troca de empresa aqui em Santa Bárbara desde o dia 14, né? Desde de sábado, né? Sábado, a nova empresa. Olha aí, Avenida Antônio Moraes de Barros é a principal avenida ali em frente à Escola Estadual Professor Odair de Oliveira, no Vista Alegre. Veja as lixeiras todas com lixos acumulados já há dias. E olha aí, e não tem previsão, viu? Passaram ontem lá pelo Santa Rita, falta de profissionais, falta de estrutura, de veículos. E com essa falta toda de estrutura, você percebe que pontos aqui, bairros da cidade, olha aí como em frente aí dessa escola aí na Odair de Oliveira, no Vista Alegre, na Avenida Doutora Moraes de Barros, tá complicado. Olha só a montanha de lixo nas lixeiras. É uma barbaridade, né, gente? Uma barbaridade. Se houve a troca de empresa, a nova empresa que agora é responsável pela coleta de lixo já tinha que ter vindo preparada já com pessoal, com profissionais. E outra, os funcionários, os trabalhadores da antiga prestadora de serviço não foram recontratados. Eles disseram que faltou transparência. E hoje pela manhã eu fui lá no Residencial Rosimeiro, né? E também lá no Parque Eldorado. Olha a situação que está em frente a este condomínio, é o Bosque dos Pássaros, lá no Residencial Rosimeiro. Olha aí, minha gente, né? Situação que depois de 10 minutos que a nossa reportagem estava lá fazendo, entrevistando a moradora, a síndica. Obrigado, Camila. Obrigado. Volta para mim. Obrigado, Camila, o pessoal do Bosque dos Pássaros aí pelo carinho. Pessoal que recepcionou aí o Nilson Araújo, volta com aquela imagem lá, porque olha a situação. Depois de 10 minutos que a nossa reportagem estava lá, chegou um caminhão para fazer a coleta com apenas dois funcionários. Dois! Eram cinco, né? Eram cinco. Dois para ir de um lado,
e mais dois para fazer do outro e o motorista. Agora olha só o flagrante que a gente mostra aqui, por isso que eu questiono, né, os nossos governantes. Placa desse veículo, olha a placa, não dá pra ver a placa está, veja aí, sem condições, como é que passou pela vistoria, é? E depois eles fizeram lá, recolheram, vamos pôr a síndica falando, olha aí, vamos pôr a síndica, a Camila falou comigo, falou da situação, põe no ar pra mim, vai lá, é o povo falando aqui no Jornal da TV, SB Notícias. A resposta que a gente tem é que eles vão passar, que vai vir, e até o momento nada, a gente fica nessa angústia, os moradores cobrando, eu também cobrando eles, e no momento nenhuma resposta. Mas o carnê do IPTU ontem chegou, né, para todos os moradores, ou seja, os nossos impostos estão em dia, e na hora da gente ter um retorno aí da prestação da prefeitura, a gente não tem esse retorno, né? Infelizmente, isso que coloca até a saúde da população em risco, porque tem bactéria, tem fungo, tem de tudo aqui, como a gente pode ver. E a gente não sabe mais o que fazer. Muito bem, tá aí, né? A reclamação, eu tava vendo, chegando mais imagens aqui pra gente em relação aos bairros que a coleta de lixo, né, não está atendendo. Olha, e vai acumulando essa falta de logística aí da empresa, falta de logística da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, viu, gente? É muito preocupante, hein? Eu tô preocupado com essa logística, né? Os moradores já estão já esgotados, lixo fedendo, tem até bigato, meu, tem bicho, hã? Que coisa! Olha, Josué, atenção, tem informação chegando pra gente, é um acidente de trânsito que aconteceu agora, isso? Olha aí, flagrante acidente de trânsito aqui na Avenida Monte Castelo, agora nesse momento ao vivo, imagens aqui em frente à Rádio Brasil, é um veículo de passeio, ele perdeu ali o eixo, né, da roda dianteira do lado direito ali, ó, travou. E por sorte, essa motorista desse veículo não se envolveu no acidente, porque ela estava vindo atrás desta caminhonete. O motorista aí, falar para você, foi fantástico, né? Porque poderia ter provocado outros acidentes, não bateu em nenhum outro veículo. É? Olha, a roda dianteira do lado direito, o eixo travou e este motorista nasceu de novo. O carro poderia ter capotado, né? Poderia ter batido em outros veículos que estavam estacionados. A Guarda Civil chegou já imediatamente para orientar ali os motoristas que estão descendo a Avenida Monte Castelo. Então, atenção, atenção, hein? Atenção você que está aí acompanhando o Jornal da TV, SB Notícias. Acidente de trânsito agora aqui próximo à Rádio Brasil, na Avenida Monte Castelo. Muita atenção, vocês devem desviar e entrar ali já à direita, ali sentido ao pronto-socorro Edson Mano, Hospital Santa Bárbara. Vocês não devem descer a avenida, porque está interditada neste momento devido a este acidente. Jornal hoje está quente, hein? Meu Deus, quanta informação chegando para a gente. Mas deixa eu falar de coisa boa agora, isso para você que está em casa agora nesse momento, está no seu trabalho, no seu escritório. Vamos falar para você de investimento. Olha aí, minha gente, vou falar do melhor negócio do Brasil, terrenos em Morro Agudo. Isso, bem pertinho ali de Ribeirão Preto. É tudo lindo lá, viu? É o melhor investimento que você possa, né, pode fazer. São 200 mil metros quadrados, está imperdível, impecável. Jardim Sul Loteamentos, na gostosa e rica cidade de Morro Agudo. Olha aí, você vai ligar agora para o telefone 989818778. É o WhatsApp, tá bom? DDD 19 98981 8778. E olha, Toda semana o pessoal leva lá você para conhecer lá os terrenos do Jardim Sul Loteamentos. Isso, vai todo mundo de van para lá, viu? Todos os domingos. Transporte é gratuito, você não paga nada. Vá lá, gente, oportunidade única essa para você investir, né, na sua vida,
isso na sua família e sair do aluguel, quem sabe? Sim, claro, é uma grande oportunidade. Olha aí, ligue agora, DDD19, está aparecendo na sua tela, 98981-8778, loteamento Jardim Sul, Morro Agudo. Ah, você não pode perder, viu? Não pode perder. Vamos com prestação de serviço lá na escola estadual, é o CIEP, é isso? É o CIEP, gente, CIEP Leonel Brizola, aqui de Santa Bárbara do Oeste, lá no Jardim Santa Rita. Reclamação essa que não é de hoje, não é de hoje. Pais de alunos que frequentam o CIEP Leonel Brizola, lá no Santa Rita, pedem providências quanto à limpeza do pátio por causa do surgimento de pombos. Eles fazem as fezes, né? Os pombos, eles fazem as fezes e as fezes ficam ali no pátio. E tem a doença, né, do pombo. Os pais estão preocupados e eles comentam, falam aqui na reportagem. Conversei com a mãe Miriam e também teve o vereador Batoré que falou na nossa reportagem. Põe no ar pra gente, vamos lá! Tá pior do que o ano passado, as aulas começaram, eles nem sequer fizeram uma detetização nem nada, tá terrível, impossível deixar um filho estudar ali. E o que é mais triste é que a imprensa coloca a todo instante que a doença do pombo mata, ela cega. Deus é muito bom, Nilson, porque até hoje, graças a Deus, nenhuma criança ficou doente. Mas assim, depois de mais de um ano já batendo nisso, ninguém me atende, Nilson. A Tânia não resolveu nada, não me atendeu, não quis me atender. Eu mandei mensagem no Face, ela me bloqueou, né, para não continuar recebendo as mensagens. Então, assim, se ela, que poderia tomar uma atitude, não toma, quem que vai tomar? Então, assim, isso está muito chateante. E eu falei que, se Deus quiser, Deus ia pôr pessoas certas no caminho, como aconteceu com o Batoré, como já tem você, como já tem o Jair Itaberaba. E depois de hoje, da sessão aqui, eu tenho certeza que mais vereadores vão se sensibilizar com isso também. Alguém tem que fazer alguma coisa, Nilson, antes que aconteça alguma coisa. Então, assim, eu gostaria muito que isso fosse resolvido. Eu estou à disposição para, se qualquer pessoa da Tânia mesmo quiser me procurar, das fotos que eu tenho, eu vou continuar tirando foto, eu vou continuar correndo atrás. Alguém vai ter que resolver isso, Nilson. Olha, a situação que essa mãe vive, hein? Representando aí todos os pais que levam seus filhos lá no CIEP Leonel Brizola. Já foi solicitado, né, para que a Secretaria de Educação fosse lá, mas parece que não deram a importância para esse caso. Olha aí, a mãe foi lá na Câmara de Vereadores essa semana e fez um apelo aos vereadores. O vereador Batoré, é isso? Falou com a gente aí na reportagem. Põe no ar o vereador Batoré. Ele fez críticas, olha, que falar para você, viu? Vamos lá. A demanda é grande, é muitos meses que ali as mães estão cobrando, e a gente já foi lá, já conversei com a diretora. Ela se sente amarrada, coitada, ela não pode fazer nada. Eu admiro muito a nossa secretária de educação. Ela, quando não era vereadora, ela era mais porreta, né? Hoje ela é muito assim, presa, amarrada. Eu não sei o que está acontecendo com a Tânia. Não é a Tânia que eu esperava que ia chegar aqui como secretária ou como vereadora e fazer a diferença. Eu nunca fui de puxar saco de prefeito. Ele sabe muito bem que eu não sou de duas conversas. Eu falo o que é certo e falo o que ele está certo, parabéns, e o que está errado, eu falo e protesto. Olha, eu acho que tem que tomar providência. Se Deus livre guarda acontecer de uma mãe perder um filho por causa da doença do pombo, vai ter que processar vocês. Por quê? Não está tomando nenhuma providência. Fazer festinha é bonito, é muito gostoso, mas cuidar de uma criança, que é o futuro do país, é muito mais importante, seu prefeito. É muito mais importante. Eu não vim aqui com charme pra dizer que eu sou um vereador, que eu sou uma autoridade. A autoridade minha é só se eu cobrar do senhor e se realizar as obras. Porque é o seguinte, não vim aqui pra fazer conchavo com o senhor, e você sabe muito bem que eu não tenho duas conversas. Eu sou um cara simples, prefeito. Eu nunca sentei pro senhor pedindo nada, prefeito. Nunca fiz nada pra mim, eu falei um ano antes de eu ser vereador. Agora, se eu fosse um vereador sem vergonha que vier aqui para fazer conchavo com o senhor, você podia tratar assim. Mas quando eu peço o senhor, eu estou pedindo é para o povo. Eu não estou ligando se eu vou perder, prefeito.
Eu não amo isso aqui a qualquer custo. Eu estou aqui para representar, como o senhor também disse que ia representar. Não faça só pra si, é pra si muito bom, é muito gostoso. Mas cuida das crianças, cuida da saúde do velhinho. Olha, atenda, vocês que tá no poder maior, que executa, nós só cobra, vocês vão lá e executa. Vê se toma vergonha na cara, não faça que nem os caras de Brasília. Você tá numa cidade que é sua, eu vim da Bahia. Mas eu amo esse povo que me ama também. Agora o senhor que é dessa cidade, não aparece só as belezas. Vai atrás das coisas difíceis e traga a solução, prefeito. Você sabe muito bem que eu não sou homem de ficar vendendo conversinha pro senhor, não. Eu nunca sentei pro senhor pedir nada pra mim. Eu brigo com os senhores, vereadores, prefeito, secretário, pra fazer o certo. É o que eu quero pro meu povo. Então, você, por favor, prefeito, ajude essa mamãe e mais de centenas de mães que tem seu filho lá. Não, muito obrigado. Tá aí, né, os desabafo e a posição do vereador Batoré. A mãe procurou lá os vereadores da Câmara aqui de Santa Bárbara do Oeste. Precisa resolver essa situação quanto a esses pombos, né, a sujeira e o perigo de contaminação de doenças, porque lá tem crianças, né, que frequentam essa unidade escolar aqui em Santa Bárbara do Oeste, CIEP Leonel Brizola, no bairro Santa Rita. Agora já tá todo mundo sabendo desse problema, né? É possível que não resolva, puxa vida, né? Olha, temos imagens lá do aterro sanitário, ó, o aterro aqui em Santa Bárbara do Oeste, esse problema todo de lixo aqui no município, bairro que não passa, é acúmulo de lixo. E veja aí uma denúncia que chegou pra gente. Isso aí, olha a situação, lixo a céu aberto, meu Deus do céu. Ó, chorume, né, que é a contaminação do solo. Tá vazando, né, isso? O morador diz que ele mora ali perto, essa água, essa contaminação, chorume, que são restos de lixo, de água, é tudo, a poluição, olha aí. É? Imagina isso, gente. É? Contaminando o solo. Cadê a Secretaria de Meio Ambiente? Olha aí, cadê a fiscalização? Gente, isso não pode acontecer no nosso aterro, pelo amor de Deus. Atenção, urgência, olha, para resolver isso. Olha como é que está o nosso aterro, o nosso lixão aqui em Santa Bárbara do Oeste. Crime ambiental, meu Deus, quem que vai punir a prefeitura? No negócio desse aí, é uma denúncia que chegou aqui pra gente agora. Isso não pode acontecer. Atenção, atenção, Câmara de Vereadores. O nosso aterro pede. Olha essa água preta, gente. Isso aí é chorume. Tá indo pro rio lá, né? Ali perto tem um rio, é o Rio Piracicaba, não é isso? Imagina agora com essa chuvarada toda. Ai, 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 é preocupante. Ver a nossa cidade desse jeito, viu? E aqui pra nós chega cada denúncia que falar pra vocês, hein? Tem que respirar fundo. Haja paciência. Vamos ver o povo falando aqui na nossa live. Põe aí o povo falando. Olha aí, ó. Ao vivo o nosso programa, o Jornal da TV SB Notícias. É o jornal que representa o nosso povo. Olha, a Dani fala aqui, ó. A Dani Ferreira... Descaso com a população em todos os sentidos, coleta de lixo, atendimento na saúde, todos temos que pensar muito bem quando formos votar novamente. Problema dos coletores de lixo, vocês viram aí, apenas dois profissionais fazendo a coleta, mais o outro profissional, que é o motorista, à frente do volante, e só que está defasado. Era para ter mais dois aí, ou seja, quatro funcionários, quatro trabalhadores ajudando esses dois aí e mais o motorista, totalizando cinco. Tá faltando profissional, né? Volta a placa lá, Josué, aquela placa lá, eu fico pensando como é que um veículo, como é que um caminhão, como é que um veículo desse passou na vistoria? Será que a prefeitura não viu? Não acredito que isso esteja regular, não, viu? É? E esses profissionais aí, o risco que eles estão correndo? Fala pra mim.
É preocupante. Volta aqui com o povo. Quero ver o que o povo fala. Ao vivo. Olha aí, a Fabiana Oliveira. Quando eu olho para baixo aqui, que tem um telão aqui, então eu tô acompanhando aqui, ó. É... A Fabiana Oliveira, aqui no São Joaquim, não passou sábado, passou na terça, mas o lixo da minha lixeira não levaram. Acho que não coube o seu lixo, viu querida? É, muito lixo acumulado. Porque ela é a última lixeira, é a última lixeira da rua, ela disse. Não levaram o lixo dela porque é a última lixeira da rua. Na Vila Linópolis também, essa confirmação é isso aí, ó. Tive essa informação ontem, a Maria Inês Oliveira, na Vila Linópolis não passou lixo. Bom dia, Valdinei Pereira. Bom dia, Nilson Araújo. Esses dias eu vi o caminhão da empresa, está fazendo a coleta de lixo. Os caminhões estão caindo os pedaços. Pode confirmar isso. Quando ver um deles passando perto. Tá triste, hein? É, não é fácil, não. No Jardim Vista Alegre. É, no Jardim Vista Alegre estive hoje pela manhã. Quem mais ali, ó, pessoal aí. Ai, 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 uma preocupação grande, hein? Lá no Rochelle também. Vamos ver, no Rochelle e no Laudice, tem uma creche lá também, né? É a nova creche. É a creche, parece que não passou lá, hein? Nossa equipe está indo para lá também. Precisa averiguar essa situação. Ver essa situação lá perto dessa creche. Ali no Laudice, né? Eu não sei, eu esqueci agora o nome da rua lá, mas é a creche que tem ali próxima à rua Profeta Esdras. Muita atenção. Maria Souza, está um mau cheiro nas ruas lá do Santa Rita, lixos acumulados, já faz uma semana. Ô, providências, Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, providências. Ah, o Sérgio, a Cecília Ferrarese, tiraram as caçambas para nós comerciantes depositar os lixos. O Cecília, o Sérgio aí, essas caçambas que vocês estão referindo é os containers, né? É aquelas caçambas verde, enormes, não é isso? Essas caçambas vão ser todas retiradas porque é da antiga empresa. Olha, para vocês verem que essa empresa que entrou já não estava preparada. Já tinha que vir com todo o material. Tira a caçamba da antiga empresa e coloca a nova caçamba da nova empresa. Só que daí o que a prefeitura vai alegar? Vai alegar que eles estão em processo de adaptação, não é isso? Né? Estão no processo de contratação de profissionais. Isso não poderia ter sido visto já antes, desde quando já em janeiro já souberam que iam ser feita aí a troca da empresa? Pois é, né, gente? É revoltante, é muito triste. E é lamentável, mas a gente continua aqui cobrando. No 31 também, ó, 31 de março está um caos, diz aqui a Lucimara Silva. Todas as lixeiras cheias, com cheiro horrível, na frente das casas. É lamentável. Volta para mim, Josué. Eu quero fazer um comentário aqui também, referente ao internauta que disse assim. Foi anteontem, hoje é quinta, foi na terça-feira, nós levamos ao ar aqui uma reportagem lá do bairro Nova Conquista e também do Zabane e do Santa Fé. Aí eu disse aqui neste mesmo canal de TV, aqui ó, no jornal da TV SB Notícias, eu disse o seguinte, né? Que lá a Zona Leste estava esquecida. É, os nossos governantes não estavam fazendo melhorias naquela região, pois eles faziam a capinação, estão fazendo a capinação nas principais avenidas da cidade, como a Avenida Monte Castelo, o mato nem cresce, já estão lá roçando. Né? A Avenida Prefeito Hermínio Romano, Avenida Pedroso, só que lá, na região da Zona Leste, o município está deixando a desejar. Agora, teve uma internauta aqui que ela disse assim, olha só, preste atenção, minha gente. Eu não vou nem falar o nome, porque senão, né, vai achar que é perseguição. Mas eu deveria até falar o nome dessa cidadã aqui, ó. Ela disse aqui, em relação ao que eu disse, que a Zona Leste está esquecida.
Atenção, Zona Leste de Santa Bárbara. Veja só o que essa internauta disse. Discordo com você, Nilson. 90% da Zona Leste não vota em Santa Bárbara. Como consomem em Americana, mas, deixa eu ver aqui, ó, mas querem os serviços de Santa Bárbara. É? Reportagem séria, não tem viés politiqueiro. Olha a minha preocupação com você, minha querida. Olha a minha preocupação com você. 90% da população não vota em Santa Bárbara do Oeste? Então deve ser nós temos lá os vereadores da Zona Leste. Tem o Carlão Motorista, que teve mais de 2 mil votos. Tem lá o Joel do Gás também. É, me ajuda aí, produção. O Alex Baker também, que é vereador da Zona Leste. Isaac Motorista. É isso? Quem mais? É? Esses vereadores foram eleitos com mais de... Celso da Bicicletaria foi eleito com mais de 1.500 votos. Aí você me diz aqui que 90% dos eleitores de Santa Bárbara votam em Americana e que a Zona Leste não tem que reivindicar melhorias, né? Que eles consomem Americana. Você não sabe nem o que você está falando, viu, minha filha? Você não sabe, você precisa estudar, voltar aí, ó, né? Saiba o que está acontecendo na sua própria cidade. Porque aqui a gente não vai no impulso de falar abobrinha coisa nenhuma, não. A gente sabe o que a gente está falando, né? É um absurdo. A pessoa faz um comentário sem pé, sem cabeça, sem conhecimento. E eu tenho certeza que a Zona Leste faz a diferença, sim, principalmente nesse ano, que é ano de eleitoral, né? A Zona Leste, ela tem um papel importante na decisão das eleições municipais de Santa Bárbara. E aqui ninguém está fazendo política, não, viu? Aqui é prestação de serviço, aqui a gente ajuda o nosso povo e aqui a gente não tem rabo preso, pelo menos eu não tenho rabo preso com ninguém, né? Rabo preso com ninguém. Aqui a gente fala, que a gente coloca o povo falando. Aqui a gente não induz ninguém a falar o que eles não querem. A população fala, esse programa aqui é aberto para qualquer um falar. Para qualquer um. Sabe o que você deveria fazer, ao invés de assistir aqui o nosso programa? Vai assistir um desenho animado, vai lá. Bom, vou embora, tô de volta amanhã, se Deus quiser, sexta-feira. Lembre-se, tem reportagem, envia pra gente aqui. Pode enviar no nosso WhatsApp, fique à vontade. Pessoal nos encaminha, é o 997-8244-26. Vamos torcer para que todas essas reclamações que a gente apresenta aqui no Jornal da TV SB Notícias, não é só para mostrar as coisas ruins e a negatividade. É para mostrar para o cidadão barbarense, para mostrar para as nossas autoridades, como que está a nossa cidade. Porque se a gente for vir aqui mostrar só as coisas boas, não adianta. Nós temos que fazer críticas e mostrar o que não está correto. Porque eu fico pensando, você que nos acompanha, se não fosse o nosso programa, se não fosse a Rádio Brasil, o Jornal da TV SB Notícias, qual o programa de TV, qual o programa de rádio que seja, que dá voz ao nosso povo, a população barbarense? Diz pra mim, pode fazer comentário aqui na nossa live, fique à vontade. Aqui nós somos abertos para críticas também. Só que também vocês têm que arcar, como essa ouvinte aqui, tem que arcar com as consequências também, né? Tem que estar preparado aí para as respostas também. Então a obrigação nossa é levar informação. A gente procura ouvir todos os lados. Desde quando trocou, a Forte não está operando desde sexta-feira à tarde, aí sábado começou há quase uma semana, depois de amanhã já vai fazer uma semana que essa nova empresa está, eu falei com os trabalhadores da Forte, eu acompanhei pessoalmente, fui lá nessa nova empresa, naquele
galpão que tem perto do Mauro da Bomba, acompanhei, fui lá, mesmo fora do expediente no sábado, para acompanhar, falei, fui lá na Forte, é? Até agora eu não tive nenhuma resposta, mesmo por e-mail, dessa nova empresa. A prefeitura disse que está em processo de adaptação, coisa e tal. Isso aí já era para estar adaptado faz tempo. É? A gente está aqui para ajudar a nossa cidade, para ajudar a fiscalizar. Né? Se tem muitos que não fazem isso, a nossa equipe de reportagem faz. E eu não fico preso aqui nesse estúdio bonito não, viu? Aqui eu saio na rua mesmo, vou até a situação, como vocês já viram muitas reportagens que sou eu mesmo que faço. Sou eu mesmo que faço, eu gosto de ver com os meus olhos para não chegar aqui nesse estúdio bonito e falar o que eu não sei. É, a gente tem que sentir na pele o que a população sente. E eu tô em cima, hein? Tô em cima. Goste quem gostar e doe quem doer. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Forte abraço e até amanhã. Tchau, pessoal.